Fala pessoal, começando mais um vídeo, alguém já mandou mensagem. Tô aqui pela favelinha. Ah, o cara tá lá. Então é o seguinte, aquele cara que vai vender os negócios, ele tá por aí. Então hoje a gente tem que ir lá e pegar o negócio. Tem que ir lá e pegar, mas eu falei que ia comprar o quê? A mochila. Então eu já vou pegar, já tô com o dinheiro aqui. Eu já vou comprar a mochilinha ali pra ficar tranquilo, mano. Rapaz, o último vídeo deu certo pra nós, hein? Tá com muito dinheiro, velho. É muita grana, mano. Vai dar pra dar equipado nessa moto. Mas eu tenho que passar lá e colocar o meu turbo ainda, mano. De graça. De graça. Turbo de graça, velho. Camisa, botei a camisinha nova aí do Neymar. De boa. Tomara que dê sorte hoje. Camisa nova, tudo novo. Tem que dar sorte. Já deixa aquele likezinho já no início do vídeo. Deixa eu ver aqui. Utilitários, comprar. Ué. Não é utilitários, não. Vestuário, comprar. Mochila. Pronto. Já comprei a mochila. Olha aqui. Usar. De boa. E aí? Eu usei a mochila. Não vem me falar que eu tô com 1 kg só aqui, não, velho. Ué, mas essa parada tá falando que eu tô com 6 kg ainda, velho. Não me veio com essa história, não, mano. Eu quero saber cadê minha mochila. Eu vou chamar a polícia, hein, mano. Se eu não ver minha mochila aqui, velho. Como é que é o negócio? Eu compro a mochila e não ganho a mochila, velho. Olha lá, 6 kg, todo mundo vai pra 50. Por que que o meu tá 6 aqui ainda, velho? Será que é mochila falsa? Será que vem alguma polícia aqui? Ó, chamei a polícia, mano. Chamei a polícia, vamos ver. Ó, tá vindo aí, ó. Tal de Tiagão Kamikaze. Vamos ver se vem mesmo. Que última vez esse cara aceitou também, não vem não. Ó, o Vicirene tá aqui perto. Aí, chegou já. Vamos falar com eles ali. Vamos ver o que que eles vão responder pra Opa, nós. cidadão, foi o senhor que fez uma denúncia? Sim, senhor. Que Então, houve, cidadão? senhor, é o seguinte, eu fui nessa loja aqui comprar mochila. Aqui nessa loja aqui, comprei, tá ligado? Só que a mochila veio furada, velho. Furada? É, a mochila é furada, tá ligado? Ela falava que aguentava 50 kg, mas não aguenta nada não, velho. E não aguenta. Que você arrumou alguma coisa? Não aguentou nem 1 quilo, nada? Que houve aí? Nada, nada, tá na mesma, velho. Tá na mesma. Yes. Tipo assim, quando o senhor efetua a compra da mochila, aí o Ah. senhor tem que arrumar um negócio na mochila e tirar. Aí ela mostra que tá 50 quilos. Como Sabe que assim? ela. Como eu já botei a mochila nas costas. Botou ela nas costas e não tá dando, Nada, nada. cidadão? Ué, Tá, cidadão. acho que eles venderam mochila furada aí, velho. Tem quanto tempo isso aí, sabe? Foi agora? Foi agora. Acabei de comprar. Ué, cidadão. E quanto foi essa mochila? Foi 10 Foi a de mil. 10 mil? Então, mas era. Exatamente. Ué, cidadão, não é preciso que passe um golpe, não sei. Calma aí que eu vou ver se eu averigo ali Dá uma com o mesmo. olhadinha ali. Não tem lógica, não. Eu também acho que não, né? Mochila cara Que. dessa aí, Ué, pra rasgar, ué, isso aí Exatamente. tinha que durar até pelo menos uns 15 anos pra mais, né? Exatamente, ó. Vendendo Cadê coisa o errada. tiozinho? Cadê? Não tem ninguém aqui, ué, os caras tá Né? almoçando. Aquelas nova loja aí que não tem vendedor. Você vai Ah, ali, que você paga tudo vai. online aí. Então, cidadão meu. Olha aqui, comigo tá o mesmo, cidadão. Essas mochilas aí é do Paraguai, tô achando que isso aí é de feira. Aí, agora como é que eu fico? 10 mil, passei pro cara, fico sem mochila. Então, cidadão, desse jeito eu acho que tu vai ter que recorrer com o prefeito, se é que tu me entende. Entendi, entendi. Porque isso aí aparentemente, ou vai ter que abrir um processo contra essa loja, porque tá vendendo um produto errado aí, né? Né, eu já tô Porque querendo tu. dinheiro mesmo, vou ter que ir É. uma Você coisa ou vai. outra. Vamos ver aqui. Vai entender, né? Já de início já arrumou uma treta do nada, Deu aí, olha Chico? isso. Tive meio brabo, né, mano? O cara com a mão pra baixo, com a arma ali cruzada, mano. Ué, não tô entendendo isso aí não. Acho que é melhor fechar. Vocês vão avisar o prefeito fechar essa loja aí, hein? Senão vai dar Vai ter que prejuízo fechar essa aí. loja. Você Já comprou sua foi. mochila aqui, né? Que veio de errado aí. Exatamente, só a mochila. 10 milzinho. 30 mil já Tranquilo. ganhou aí dinheiro, cara, aí, à toa. Calma aí que nós. Vai ter que. Ué, esse cara tá passando a perna. Vai ter que Vamos ver prender o mesmo. isso aí não pode ficar assim. Vem com o prefeito, vem com o prefeito. Vocês têm Oh, contato, mais coisas sim, ali. cidadão. Nós vai ver com o prefeito, qualquer coisa nós joga ali. Se Aham, você você. joga ali e eu vou lá e vejo. Que Você vai bom. lá na Ixi, que delegacia. é isso? É tiro? Eita, eita. Cara, que susto! É aqui, ó. Parar de tiro É, aqui. porque tem um stand ali, acho que os membros tá lá trocando tiro. Correto, correto. Muito obrigado aí, senhor. Tranquilo, tranquilo. Merece, Expõe aí da disponha. Polícia Militar. O senhor também. Caramba, mano. É ruim, eu vou ficar no prejuízo nisso não, velho. 10 mil botei ali, velho. Minha mochila não atualizou. Cara, é três policinhas, ó. Vai mandar um cara encostar, ó. Tá só seguindo, ó. Tá só seguindo, ó. Ó, ó.
Entrou no bequinho, pá. Eu vou ir atrás. Não tenho nada de errado mesmo. Então já deixa aquele like no iníciozinho do vídeo aí, mano. Ó. Já deu um probleminha que a gente foi comprar a mochila. Não deu, mano. Neymar tá dando azar, hein, velho. Neymar tá dando azar. Eu vou ter que ir lá na parada consertar a moto. Pô, policial mascarado, mano. Deixa o policial mascarado ali. Policial mascarado, na reta não me pega. Nossa, tá acabando minha gasolina. Tem que passar no banco pegar o dinheiro. Vou virar à direita aqui. Caraca, de novo, mano. Porra, esses caras estão me seguindo ou tô seguindo eles? Daqui a pouco eles vão querer me parar aqui. Aí, oi, Steven. Ah. Qual a chance dessa XT aí ser roubada? Ah, eu não dou hipótese nenhuma. De 1 a 10, por que tu acha, hein? Bagulho, não sei não. Eu acho que um 7, 8 aí põe a chance. Beleza, policial. Beleza. Moto roubada. Tá achando que tá roubada? Para, seu trouxa. Caralho, tá foda chegar no banco ali, velho. Os caras tão indo pro mesmo lugar, velho. Se ferrar. Tem que ficar respeitando todo o sinal agora. Ó, tem dois caras atrás, ó. Dois caras atrás aí, ó. Pegar vocês, hein. Ô, toma Murilo, mano. Avançando o sinal aí, ó. Ninguém avançou o sinal, cara. O cara tá em cima da faixa vermelha aí, mano. Ah, ele sim. Mas tinha show, hein. Deixar aqui. Só pegar minha graninha aqui pra botar gasolina, velho. É, vamos botar gasolina aqui. E vamos lá pra cima. Ruim que, pô, de novo eu tô sem a mochila, cara. Que desgrama, velho. Quando eu compro a mochila dá errado essa bosta. Caralho. Vou botar gasolina aqui. Encher o tanquezão aqui de boa. Vamos ver o que a gente vai resolver, mano. Vamos ver. O que, que vai dar essa mochila aí? Eu tenho 10 mil pra pegar. Tem que consertar a moto. Passou dois caras ali em cima de uma moto. Suspeito. Motinha rápida aquela ali, hein. Caralho. Bora que encheu. Bora que encheu. Tem um cara caído aqui, velho. Tá bêbado esse cara? Acorda aí, tiozão. Levanta aí. Vai. Corre! Já era, isso aí tá apagado. Eita! Caralho, tá chovendo o carro, velho. Que isso, mano? E a polícia tá indo atrás de alguém ali. Não tem polícia aqui, a gente pode passar de boa. Perguntando se tem algum irmão lá em cima, que eu tenho que ir lá agora pegar o negócio. Vou ter que deixar na moto mesmo. Vou ter que deixar na moto mesmo, porque não vai dar certo não, velho. Eu não sei o que deu com a mochila. Ih, eu acho que não tem nenhum irmão lá em cima não, hein. Acho que deu ruim, hein? Não vai dar pra ir lá também. Vou bora lá pra casa lá. Vou dar uma passadinha lá. Isso, polícia. Sinal vermelho eu parei, né? Sinal vermelho eu parei, né, polícia? Segue seu caminho aí, de boa, isso. Sinal vermelho. Deixa eu ver se tem algum mecânico aqui. Você pode botar a parada pra mim. Tem mecânico. Deixa eu ver se aquele que botou a parada pro meu tá aí. Só tem um mecânico aí hoje? Sierra, mano, não tinha nenhum lá dentro. Ah, ele tá aí, o rapaz tá aí. Mano. E aí, Tonhão? Já é, mano, tem que botar um negócio aí, mano. O que você quer? Mano? Fala pra nós. Ué, aquela parada que você botou caiu no chão, filho. Ave Maria, vou arrumar essa porra. Vou ficar de boa, mano. Pode ficar de boa, que eu vou arrumar, relaxa. De boa. Só tô terminando o serviço no carro aqui. Aí eu vou aí uns 10 minutinhos aqui, Tonhão. Aí você fala aí, pode passar. Demorou, então. 10 minutos eu tô aí, então. Tamo aqui, tem que jogar fora, mano. Deve ser, mano. Compra só com seu terno aí. Trouxa. Vambora lá na casa lá, 10 minutos, ele falou, né? Dá pra ir lá, dar uma passadinha. Ver se tá tendo alguma coisinha. Ah, só foi eu fazer um vídeo. Do nada tem um monte de aviãozinho agora. Olha lá. É sempre assim, mano. Eu tento bater uma paradinha diferente, aí os caras vendo o vídeo e quer, tá ligado? Aí daqui a pouco tem um 300 aí na rua. Sempre tem que ir mexendo. Aí já vai aquele carrinho de ontem. Já deu uma graninha boa. É, isso é bom, mano. Aquele carrinho foi top. A gente vai atrás demais depois, velho. Tranquilidade, tão chegando aqui em casa. Tem várias camisas, hein, ó. Já tem da Alemanha, Barcelona, Brasil, Corinthians, Flamengo, Fluminense. Esse aqui é quando tiver frio. Inter, Juventus, Palmeiras, PSG, Santos e São Paulo. E tem mais lá, velho. Tem mais, velho. Tô pensando em ter que passar lá e pegar a outra logo também, a do Manchester. A do Manchester City é massa também, velho. Depois eu vou lá. Vou botar ela. É, os caras tão lá assim, ó. O cara tá lá assim, velho. Eu vou lá em cima pegar, então. Vou lá em cima. Acho que dá tempo, né? De ir lá em cima e descer e depois vir aqui trazer a moto. Acho que dá, hein, mano. Acho que vou fazer isso rapidaço, velho.
passar por aqui, ó. Passar por esse lado aqui, vou entrar lá direto, mano. Aqueles irmãos não vai querer cobrar. Putz, mano. É, eu tenho dinheiro, né, velho? Eles vão querer cobrar a parada lá, né? Eu vou lá comprar 50. 35 é do cara, de ontem. 35 é dele, 15 é pro cara vender na rua. Vamos ver se o cara... Acho que o cara consegue vender até mais do que isso, mas vamos ver. Se ele não tomar uma balinha, sem tomar uma bala, duvido. Eu vou botar 15 na mão dele. Vambora, mano, vambora. Vamos ver, hein, Neymar. Você vai ter que dar sorte, hein. Se tu não der sorte, vai dar ruim, velho. Se tu não der sorte, vai dar ruim. Mano, tá muito rápida, velho, essa moto. Puxa! Cai no limbo. Cai no limbo, não vale. Limbo não vale, calma. Cadê minha moto? Nossa, olha onde que a minha moto foi parar, velho. Porra, ali o joelho. Mas isso não conta, né, velho. Isso não tá no RP, mano. Você não cai no limbo, porra. Ah, sim. Eu também quero agradecer aos membros do canal aí, mano. Vou falar todos os membros do canal que estão neste momento membros do canal. Se você vira um membro novo, tá ligado? Então, pode ser que venha no outro vídeo. Então, deixa eu agradecer a todo mundo aqui. João Lira, Lucas Game FF, Hyperlock, RJ, Pedro BPV, RJ2 Game BR, Otávio Augusto Salves, MSI dos Graves, De Balas, César Costa, 20 Comer, Wesley Victor, Gabriel Play, DJ2K Beach, Free Fire Game, Garra Team Tutoriais, William Andrade, Jardel Spyfire Band, João, Pedro Melo e em especial ao 508 que está com nós há um ano, mano. Um ano já, velho. Então um salve pra vocês aí, membros do canal, especial sim, que já tá um ano com nós. Então são todos esses aí, são os membros que tem aí no canal. Então muito obrigado aí pra todo mundo que virou membro, ajuda pra caramba isso aí. Caso você queira virar membro também do canal, é esse botão azul que tá aí embaixo aí, ó. Seja membro, tem valor bem baixo, tá ligado? Tem valor muito baixo aí, dá pra todo mundo virar membro. Lógico, tem que ter um cartão, né? Que acho que é só pro cartão aqui no YouTube. Então, vê aí, dá uma clicada aí, vê se vocês podem ajudar. Vambora, vambora, chegando aqui. Chegamos aqui no local, onde o negócio funciona. Vamos lá, vamos lá. Chegando lá no banquinho. Onde é o banco mesmo? É pro lado esquerdo, é pro lado esquerdo aqui, né? Ou direito? Agora buguei, calma aí, calma aí. Ah, acho que aqui na frente, aqui, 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 aqui. Ali, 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 o cara ali, ó. Opa, calma, irmão. Porra, tá apontando essa arma aí. Parece que é doido. Avisei que eu tô vindo, velho. Calma, irmão. Calma. Levanta as mãos, irmão. Calma, calma. Tranquilo. Só vem aqui para pegar lá o negócio, irmão. Encosta lá a moto. É o quê? Não entendi. Deixa eu revistar os teles, irmão. Ah, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Não tem nada não, irmão. É, tu que os teles querem do cara, irmão. Eu quero comprar lá 50 que eu informei para os teles. Certo, irmão. Deixa eu ir ver esse tênis lá para buscar. Os teles querem algum, irmão? Ah, pode ser da verde, irmão. Certo. Caralho, velho. Os caras já vêm com a ignorância da arma na cabeça, velho. Ele vai lá em cima pegar a parada. Vamos esperar, vamos esperar. Vai lá, tiozão, vai lá, tiozão. Ou se eles me cobrarem a cidadania, eu vou falar que deu ruim na última vez, velho. E se essa vez aqui der certo, eu volto com a parada, velho. Eu vou ficar assim nessa história sempre. Ah, eu não quero pagar vintão toda semana não, velho. Muita grana, velho. Foi difícil esse dinheiro. Dinheiro suado não dá não, velho. Calma. Um dia quando a gente tiver uma grana boa, eu começo a pagar, velho. Não sei se eu for ser obrigado, for forçado também. Chegou um cara aqui, mano. Vai ficar de costa aqui pro cara não ver que sou eu, velho. Sai, tiozão. Você não vai ver quem sou eu não, irmão. É, mano. Beleza? Não vai ver quem sou eu não, tiozão. Sai. Fiquei de costa. Não vai ver quem sou eu não, mano. Deixa o cara chegar aí. Deixa o cara chegar aí, mano. Do nada chegaram dois caras aqui, fi. É ruim, vou deixar ver meu rosto não. Deixei ele ali, fi. Carrinho feio do caralho. Não, hombre, acá, ele pegasse a chave e perdesse. Aí nós outros não conseguimos acessar o baú das drogas. Ah, sim, então só ele só, né, mano? Sim, sim. Teres, deve que uns 40 minutos teres para voltar acá. Tranquilo. 20 dias para você. De boa, mano. Tranquilo, tranquilo. Daqui uns 20 minutos eu volto aí. 40, de boa. Vambora, vambora. Eles estão metendo fora. Vou meter um louco, vambora. Falou que não tem chave. Ah, se não tem chave, tá de boa, velho. Acho que deu tempo da gente ir lá e mexer na moto já. Vamos lá mexer na motinha, deixar ela do jeito que tava antes. Vamos contar um tempinho e a gente volta aqui de novo pra poder pegar. Já pensou, tem a polícia aqui na frente? Eu tô saindo ali de moto, de onde aparece a polícia.
Ah, esse cara vai achar que eu tenho alguma coisa, tem porcaria nenhuma. Ih, deu ruim. Deu ruim aqui, velho. Tudo bem, eu vou continuar roubado, não. Ixi. Não, não é roubado não, pode ficar tranquilo, foi o mesmo. Tranquilo, então, só foi um... Cara, um item aí, obrigado aí, viu? Certinho, não, que isso. Desculpa aí, tem incomodado o celular. Nada. Cheguei nos 10 minutos que ele falou, mas vamos ver se ele vai me atender ou não. Maluco, os caras estão roubando carro agora. Ô, Bruno. É, tá roubando carro aí, pô? Caralho. Como que vai ficar sobre o Skyline ali? Tranquilo. Fechou, é nóis. E isso, Tonhão, como é que você tá? Tá bem? Tranquilo, então, consegue dar uma olhada aí na parada? Uai, olha demais, deixa eu ver aqui. Você bateu ela em algum lugar, mano? Ela tá mais devagar que você falou, mano? É, mano. Acho, o tio Joãozinho lá da lataria lá da garagem lá. Tem lá, motor e lataria. Você deu uma olhada? Que o Joãozinho então, vai eu, um... eu quero ver que você consegue dar uma olhada aí no turbo, velho. Tô achando que. Beleza, pera aí, deixa eu olhar aqui pra você. Eu preciso passar a chave aí? Não, precisa ver. Não, só vou olhar se tem, velho. Pera aí. Tá, vou dar uma olhada aí. Ele vai dar uma olhada se tá com o turbo ali, guys. Eu tô achando que não tá, não, velho. Ah, então ela tá com o turbo aqui, normal. Tá normal? Aí. Tá normal. Você tá achando que ela não tá correndo muito, né? Porque talvez quando é assim, é. Quando você usa ela muito e não faz o reparo dela na manutenção, ela perde um pouquinho do desempenho dela, entendeu? E quanto é que fica esse reparo aí? É, reparozinho aqui, você sabe que é por conta da casa aqui, né? Que você veio tunar o bagulho aqui normal e pá. É, então dá um reparozinho então, então. Aí pra ela aqui, ó, tem que falta, por exemplo, aqui é aquele motorzinho mais potente. Ele já tem o sistema aqui de transmissão dela também, que não tem. E o freio também não. Mas só que você quer é caro, tá ligado? Aí você já falou lá que o bagulho tá caro, pá, e nem compensa. É, depois eu dou uma olhada nessa parada aí. Beleza, vou fazer o esquema pra você aqui, peraí. Tranquilo. Ah, dá uma reparada aí então, tio. Ficar com moto danificada aí. A velocidade dela tá boa, velho. Eu só queria só saber da parada do turbo. Beleza. Deixa eu te perguntar aí, a parada lá do seu filme, nada ainda? Pro Jetta, mano, acho que pro Jetta não chegou não. Tá com aquele problema ainda, mano. Aí vai ver, a prefeitura tá arrumando aí os negócios aí. Tranquilo. Valeu aí. É nóis, meu nego, vai lá. Pô, o cara ainda não viu a parada ainda, mano. Deixa eu botar aqui o... É, guys, eu vou dar um cortezinho aqui e vou esperar a parada lá da Colômbia. Os colombianos lá. Isso fala que é uns 30 minutos, 40, mano. Então vamos esperar um tempinho e eu já volto com vocês aí. Brando, tu tem um pendrive de 35 a vender por 10. Só pra eu ganhar uma grana, tá ligado? Ué, mas por que você comprou então a parada? Foi quando eu cheguei na cidade, sabe? Pra fazer uns corre aí, tá ligado? Uns corre. Você achou que era pendrive o quê? Pra botar música? Não, pô, pra fazer joalheria mesmo, tá ligado? Só que, tipo assim, ai. Eu não tenho arma suficiente, né? Tipo, a única coisa que eu tenho é isso aqui, tá ligado? E olha lá, então... Cuidado aí, mano, você sair da moto pra gente pegar com essa faquinha. Ah, relaxa, é defesa pessoal. Mas deixa eu te falar. 10 mil? Sim. Não sei não, hein, mano, 10 mil, velho. Como é que eu vou ter lucro nisso aí, cara? Tô tentando ver lucro. Lucro? Tipo assim, você pode fazer a joalheria, certo? Nisso, a joalheria, ela os polícia não vem, aí você vai poder roubar tudo e vender depois. Entendi, mano. Vou fazer o seguinte, então, calma aí. A parada é 35 e tá querendo ir por 10, velho. Você tá fazendo... Me segue aí, irmão. Acho que eu vou comprar, hein, velho. Acho que eu consigo revender pros caras lá da do morro por uns 20, então eu ganho 10 mil, velho. Acho que eu vou comprar, velho. A parada é 35, vou comprar por 10. É lucro, mano. É lucro. Vou comprar e vou guardar lá. Eu acho que eu não vou levar eu lá pra casa. Deixa ele vindo. Se a polícia parar um de nós dois. Nossa senhora, velho. Olha onde que o moleque subiu, velho. Quase que atropelado. Quase foi atropelado, velho. Eita senhora, foi mal. Faz só uma raladinha aí no carro. Nada demais. Caralho, moleque, subiu bonito ali o morro, velho. Cadê? Passa a parada aí. Tá ali na minha casa, ali embaixo. Ele é aqui embaixo ali, ó. Mora aqui. Pega lá e traz aí. Porra, minha moto caiu no chão, por quê, velho? Acabei de acertar ela, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui de cima, que policial é safado, mano. Eles gostam de ficar daqui de cima, só bizoiando. Então eu já dou uma bizoiada antes. Acho que não, hein? Tá limpo. Tá limpo aqui, de boa. E pra lá também não tem ninguém. Ah, é, mano, eu comprei um binóculo, calma aí. Aí, eu comprei um binóculo, mano. Ué, tem uma motinha aqui, velho, ó. Olha que safado, alguém roubou a motinha e deixou aqui no cantinho, velho, ó. No cantinho da casa, se bobear eu tenho que pegar essa moto, velho. O moleque tá voltando ali já, velho. Deixa eu só ver se não tem nenhum policial aqui olhando. O moleque tá lá assoviando lá embaixo. Não tem nenhum polícia aí, não. Sim, salve. Cadê? Passa aí, ó. Deixa eu passar aqui. Passa aí, pô, o moleque todo lagado, velho. Tá meio... Sabe, entendeu? Vai, passa aí, passa.
Saía na mão. Tranquilo, espera aí. Não vou dar azar não, velho. Deixa eu aguardar essa parada primeiro, depois eu resolvo com ele ali. Deixa eu botar aqui. Dezinho, colocar um pendrive. Retirar. Então eu tenho um pendrive aqui e tem uma paradinha, uma pistolinha também que eu posso vender, mano, depois. De boa, deixa eu lá pagar os 10 pra ele. Opa. Aí, qual que é seu passaporte aí? 955. Mas aí, deixa eu falar, eu também trabalho como um aviãozinho, sabe? Se você quiser ir um aviãozinho, eu entrego tudo, tô de sabe? Boa, sem... tô de boa, é que tipo, eu não chamo você. Não faço ser parada não, mano. Como saber? Tô ligado. Chegou o dinheiro aí? Chegou. De boa, mano. Não faça essas paradas aí não, mano. É nóis. Minha mãe caiu bonita ali. Ah, caralho, tá de boa. Comprei um pendrive de 35 por 10. Aquilo vai virar uma grana ainda. Deixa eu só ver algum cara do morro ali que eu vendo pra eles, mano. Oh, na verdade eu tinha visto um, né? Deixa eu voltar ali. Ah, eu chamei o cara lá pra ele vir aqui em casa pra me falar com ele. Já tá vindo, já mandou uma mensagem. Deixa eu esperar ele aqui. É porque eu tenho que avisar pra ele, né? Mas são um cara fica igual um trouxa aí esperando aí, velho. Enquanto isso, ó, tem uma moto ali, tem um mano aqui. Mano de motinha da Itália. Acho que ele mora aqui mesmo, velho. Ele tá querendo. Fala aí. Fala aí, esquisito. E aí, tranquilo? Tranquilo, mano. E aí, quer comprar os negócios aí, não? Pô, é você é italiano, mano. Tô ligado. É o quê? É... Então, a parada é o seguinte, eu fui lá na parada lá em cima, os caras falaram que tava sem a chave do lugar. Vai ter que esperar as meia hora aí, velho. Pô, sério? Né, esse mano, cara tá de sacanagem, mano. Não tem porra nenhuma. Caralho, tá com esse motão aí já, velho? Oi, como tal? Ali o motão ali do lado. Não, não é minha não, pô. Ah, pode crer que você tava com esse motão aí já, fi. Não, quem dera. Pô, tô trabalhando de leiteiro pra conseguir pegar um barraquinho aí. Ah, pô, pode tá crer. Foda ficar tirando tá de pé? Bar. Tô com aquela motinha lá ainda. Putz, velho. Ó, se eu te falar uma parada aqui, mano. Tem uma motinha ali atrás ali escondida, são aquela não? Então, a verdinha? É. É a minha, pô. Ah, tá, pô. Eu vi uma motinha verde ali. A minha, cara. Pô. É. Pode crer. Não, eu vou esperar um tempinho aqui e vou lá de novo pra poder pegar, velho. Não, demorou aí. Você me passa as paradas que eu já começo a vender já. Já tô com uma estratégia aí pra vender maneiro. Ah, então tá tranquilo. Porque, pô, então. Tá foda, velho. Ficar tirando leite de vaca não dá, não. Tá certo, a parada é meio zoada mesmo. É. Mas deixa eu fazer o seguinte, não. Eu vou lá. Acho que já deve ter dado tempo. Deixa eu perguntar os caras aqui, calma aí. É, tá em falta mesmo, velho. Os caras não respondem, não, velho. Pô, você não. Não pilha em fazer outra parada, não? No momento não, mano. No momento não dá, não. Só isso aí mesmo, né? Só as... No momento é o que tá dando a graninha boa, velho. Não, demorou. Eu tô precisando mesmo levantar uma grana aí pra, pô, trocar pelo menos a... Pegar uma motinha melhor. Então faz o seguinte, foda. Mano. É o seguinte, ó. Eu tô com um pendrive ali. Pendrive lá na parada é 35 pau, mano. Eu tô querendo vender por 25. Se você achar um comprador, eu te dou 7 pau, velho. Pô, demorou. Se você achar um comprador pra esse pendrive aí, eu te dou 7 pau. Você tá vendendo o quê? Por 20? 25. 10 mil a menos do que lá no local lá. Pô, demorou. Vou ver. Conheço os caras. Vou ver se eles têm interesse, então. Demorou. Então faz isso aí e me dá um toque no celular aí. Demorou. Aí, se você conseguir alguma parada aí, você tá me ameaçando aí, pô. Demorou. Valeu, tamo junto. Valeu. Deixa ele aí, se ele me der o toque que alguém tá querendo com um pendrive. 25, comprei por 10. Tem a policinha aqui atrás de mim, mano. Já consegui pegar a mochila, hein. Resolvi a parada da mochila, tô com 50 kg aqui. A mochilinha aguenta agora, né, mano. Botar a camisa nova do Manchester. Vai se não, abre aí, fi. A polícia aqui do ladinho, certinho já. Isso, a polícia. Fura o sinal mesmo. Será que você pode furar o sinal? Também posso. Vai pra cá do caramba. Mano, os caras ainda não responderam lá de cima. Já tem quase uma hora já, mano, que eu tô esperando. E nada da parada, velho. Eu vou lá pra favela lá, ver se eu consigo vender aqueles negócios que eu tenho. Vambora lá. Deixa eu ver se eu acho alguém lá, que eu vou tentar vender. Meu Deus, vai me parar, quer ver? Ah, caralho. Nossa, a polícia ali, a rota, mano. A rota aí, a rota. Ih, meu Deus, olha o idiota ali, ó. A rota vai querer pegar ele, ó. Vai pegar ele ou eu, né? Não sei. Ou é eu ou é ele, tio. Eu vou virar aqui, vamos ver. Ih, caralho, já sabia, velho. Ué, abusinou e é o quê? Desce do veículo com a mão na cabeça sem graça, vou. Tranquilo. Só palhaço não, seu filho da... Já tá de boa. Tá armado? Tô, não. Essa moto é tua? Encosta. É, encosta minha, ali na minha. Parede.
encosta aqui na parede, vamos. Ah, cara, nossa, eu passei por umas 5 polícias. Palhaço. E tem essa mochila aí? Acho que eu sou palhaço. Tá andando com a mochila, não tem nada dentro. Ué, você é obrigado a ter alguma coisa dentro, senhor? Nesse tênis aí, não tem nada aí dentro? Tem nada também não, senhor. Tá vendo aqui. Só tá um peito nessa cara sua aí, vai, seu trouxa. Tá tranquilo. Eu acho que eu não tô falando isso pra ele, meus caras. E essa XT, Steve, tem o que aí dentro? Tem nada não. Tá ali, pessoal, trabalhador. Aí, tem nada? Tem nada, se quiser olhar aí também. É, confio na tua palavra. Aí, Joe, tu reside aonde? Eu moro ali em cima, ali naquele condomínio ali. Pode repetir, por favor? Moro naquele condomínio lá em cima, lá. Qual condomínio lá em cima? Ah, você fala que é favela lá. Favela? Favela ali da faculdade? Exatamente. Como você? Tem envolvimento com tráfico? Não, senhor. Que é um idiota que vai falar que sim com essa pergunta imbecil, velho. Valeu, senhor. Quem é o idiota que vai parar, vai separar e falar, não, eu tenho sim, pô, me leva aí. Bando de arrombado mesmo, né, velho? Vou virar por aqui de boa. Não tem nada, tranquilo. Ainda bem que a gente tá andando sem nada, velho. Mano, só nesses 2 minutos. Ô, ô, ô. Se tiver limpo aí, fica de boa, mano. Tem a polícia rodando toda hora aí. Tô limpo, acabei... tô limpo. Ah, tá. Acabei de tomar da batida ali agora. É, mano, eu tava te vendo. Os caras pararam ali à toa, deu nada, velho. Tô esperando um amigo aí. Viatura. Muito burro. Essa armona aí, tem porte? É soft, pô. Ah, é soft, ela passando aí embaixo. Quiser comprar umas paradas aí, eu tenho, mano. Eu sou do comando. Aí, não é esse aí, cara aí não? Viu não, o cara passando ali? Correndo aí, caiu lá, ó. Ih, mo... Então, ah, tá. Correndo, não, ele era seu amigo, porra. Nesse não, ele tá num Duke, um carro preto lá. Ah, tá, pô. Não, o cara tem umas paradas aí, uns pendrive pra botar música aí, se quiser comprar baratinho. Ih, aquele pendrive lá que... Ah, sei que agora tá precisando lá pros esquemas, né? Exatamente, preço bacana. Ó, mais pra frente eu vou ver isso aí. Demorou. Você é lá daquele morro ali, né? Eu moro ali no comando. Pode crer, pode moro crer. Moro não, né? Eu sou do comando. Ah, pode crer. Qualquer coisa eu tô lá também, eu moro lá. Tá, não, acabei de tomar batida ali. A viatura também antes de você, pô. E eu antes de vocês dois aí. Brota lá na favela, quero falar com você, contigo, Tonho. Demorou. Tô indo lá. Vambora lá, o cara tá querendo falar comigo, né, velho? Vamos ver o que vai dar isso aqui, vai. Já tomei uma batida, já fui enquadrado ali. O cara tá querendo falar alguma coisa ali. Não é coisa certa, certeza, né, mano? Vocês acharam que não ia ter nada hoje, né? Você já tá tomando enquadro aqui, sabe? Passaporte e número. Ô, passaporte e nome. Tem carro aí, tem uma companhia. Menor SG. Meu passaporte é 1075. E o que você veio fazer na favela? Não, eu vim aqui pra ver se tinha alguma casa disponível aí pra mim comprar. E por que tu não pediu aí pra subir? Você não pediu pra subir? Eu vim ver se tinha alguém aqui, mano. Desculpa. Não, pô, antes de você subir, você tem que pedir pra subir. Você acha que funciona assim, pô? Aqui, velho. É bagunça? Então, não tem barraco pra comprar, não. Tudo tão ocupado aí dos moradores. Tá. Cala a boca, viado. É, traz o dinheiro. É, quanto é? Tem barraco, cara. 50. Vendeu tudo. Não. Tem barraco, porra, ainda? Tem um cara querendo comprar lá, porra. Aonde que tem barraco? Não. Reserva essa aí, mano. Reserva essa aí que eu tinha que falar uma parada com você também, velho. Beleza. O cara vai ver ali, mas acho que eu vou mandar reservar pro cara ali. Deixa eu ver se ele tá aqui. Abaixa essa mão, filho. Porra, tem rota aqui, mano. Essa aqui então, compraram. Então o cara tava querendo comprar a casa aqui. Deixa eu ver se ele vai responder. Eu peço pra ele vir aqui também logo. Ah lá, 24 tá disponível. Vai roubar o cara. Que o cara vai trazer a grana aqui. Eles vão pegar o dinheiro dele, mano. Porque eu vou reservar essa casa pro cara lá. Que ele pediu, né, velho? Ah, porra. Escondeu o carro ali. Daqui a pouco brota a polícia aqui, mano, certeza. Deixa eu trancar aqui antes que essa moto caia no chão. Fala, Stone, suave. É, encontrou as camisas, né? Encontrei lá, mano. Boa. Mas fala aí, Stone, o que tá precisando aí, Stone? Não, porra, falar pra você reservar aquela casa lá, cara. Não é pra vender pro cara, não, mano. Não, tá, pode ficar suave, tio, pode ficar suave. É que tem um cara aí que tá querendo comprar, só que ele nunca te viu aí, nunca te vê, pô. Tô ligado. Ele tá por aí? Então, mandei mensagem aqui, vou mandar de novo, ver se ele. Mandei mensagem pra ele lá. É bom que ele vai brotar. Acho que não é bom nem ficar muito parado aqui, mano. É bom quando vocês quiserem falar e ficar lá em cima do muro lá, ó. É verdade. Vamos pra algum barraco aí conversar, mano. Vamos pra algum barraco aí. A foto é que esses barracos não dá pra ir pro teto, velho. É, mas pode, eu posso pegar lá o caminhão lá, porque, mas aí é mó negócio. Mó rolê do caralho. Melhor subir aqui, ó. Sobe aqui. Tranca, né, tranca a moto, tranca tudo, viu, filho? Pra não dar aquele bode. É, deixa eu ver aqui. Meu Deus, a moto caiu. Aqui sim fica melhor pra ver se tem gente vindo. É, eu tava querendo ir lá na Colômbia pegar os negócios também, tá dando ruim lá também. Tá querendo ir lá pra lavar um dinheiro lá, se quiser pode ir com nós. É, eu vou subir pra lá, vou ver se os caras tão lá.
Aí, ô, viado. Eu tô mandando mensagem que os caras não respondem, não. O bagulho é brotar lá mesmo e ver se... É, bora lá então, pô. Tá de volta ali mesmo. Bora lá. Vou lá pegar o dinheiro lá. Demorou. Vambora, vambora. Não vou ficar parado aqui não, velho. Vamos descer aqui, subir uma toa nessa porra também, velho. Bando de burro do caralho. O cara vai pegar o dinheiro lá. Eles devem lavar dinheiro para um caramba, velho. Poderia levar o meu? Mas pra que eu vou levar? Não tem quase nada. Eu tenho que botar gasolina. A minha não tem viseira, não. Vai ficar ruim pra pilotagem isso aí, rapaz. Tá de boa, tá de boa. Fecha o olho. Sou bom. Meu Deus. Olha só a doideira, olha só. Ó, não começa com doideira, não. Vambora. Os caras têm um caminho diferenciado, vamos ver. Minha mãe do céu, acho que ele não tá batendo não, tá ligado? Acho que é lag, ó. Ele meio que teleporta, né, mano, o carro, de vez em quando. Nossa, o outro apareceu do lado aqui, porra. Minha mãe do céu. Puta que pariu. Acho que ele tá bem, se levantou lá, ó. Tá de boa. O cara apareceu do nada, velho. Quase que morre essas porra. Tu suave aí? Ué, tá mano, Tonhão, outro aí apareceu do nada aí, pô, quase caiu, quase se machucou aí. Pô, você bateu ali na traseira da moto, viado, foi com tudo. Os polícia tá lá pra trás. Tinha um cara dentro daquele trator? Acho que tinha um cara dentro do trator, mano. Ouvi uma voz de um cara diferente. Deixa eu sentar o pé aqui, que eu sei onde que tem aqui. Os caras aí tão quase se batendo, tiozão. Os caras vêm me pegar aí. Aquela outra moto é bem mais rápida, né, lógico. Já tá ficando dia, na volta eu boto gasolina. Minha gasolina tá indo pro Bela Léo. Coitado, o outro de carro não consegue acompanhar nem ferrando, velho. Caralho, tô parado aqui, já tô uma cota, o cara não tá vindo lá. Vai ali no meu porta-malas ali, pega a máscara ali, tá. Ela tem escrito ali 111 espaço 5. Peguei, olha a máscarazinha ali, velho. Só pro cara não reconhecer, né? Botar uma gasolina ali, velho. Por exemplo, tem um posto aqui na frente. Talvez aqui a gasolina seja mais barata, hein? Ó, tô fitando os dois caras lá, ó. Os caras estão comprando arma lá, ó. De azul. Um tá machucado. Ó, agora o cara tá atendendo lá, mano. Só tem que terminar de botar gasolina aqui, que eu quero voltar com várias coisas. Porra, esses caras vão demorar ali, velho? Tá doido, mano? Vamos ficar aqui esperando. Uma hora ou outra eles vão aparecer, velho. Opa, Ivara. Opa, você já estava vendendo? Sim, mano, sim. Ah, sim. É que eu vi mais cedo aí, vocês falaram que não tinha. Agora tem, mano. É que eu sou eu, Lô melhor. Não, é brincadeira. Eu quero os 50, mano. É que, assim, o cofre estava fechado, entendeu? O trader teve que pegar mais 50? Sim, 50. Você pode passar para mim PayPal, irmão. Qual PayPal, irmão? Era esse 32. Não, irmão, teve um aumento em low preço, irmão. Que é isso, irmão? Aumentou do nada? Era 50 mil, 50 drogas, irmão. Era 10 mil a cada 10 drogas, manito. Nossa, calma aí então. Que isso, velho. Ah, vou fazer o seguinte então. Deixa essas aí mesmo, 40 mesmo, mano. Tranquilo. Ele vai pegar pra você. Tranquilo. Um segundo. Caraca, velho. Aumentou. Então vai aumentar também lá, velho. Lá no Brasil vai aumentar também, tio. Eu quero nem saber, não. Pô, aumentou as paradas aí. Aumentou as paradas aí. Tá 10 pau agora, 10, velho. Oxi. 10 por 10 agora, milzinho cada. Vou fazer te dar um desconto aí. Tem lá com esse não. Já era, já tá pá, já deu os 40 aí. Vou lá pegar os 40. Ele vai devolver. Acho que ele não é muito de conversa, não. Ah, meu filho. Sabe o que é chantagear? Só não pode aumentar. Irmão, Salomé tem uma pergunta. Você tem cidadania, Carmen? Ainda não, irmão. Então, irmão, você precisava pagar a cidadania para virar aqui. Irmão, tu irás fazer isso comigo? 40 mil a cidadania dessa merda. Não, 40? Irmão. Aumentou pra 40 mil? Sim, irmão, você teria que pagar ou você paga com sua vida, irmão. Esse era o valor. Irmão, 40 mil a cidadania? Sim, irmão. Isso pra uma semana? Irmão, se fizesse uma encomenda cá com vocês e sei. Que isso, velho. Então você tá falando pra mim que eu sou obrigado a pagar agora. Sim. Irmão, eu não posso pegar e ir embora. Irei pagar por ele desta vez, irmão. Mas eu quero falar com o Xavier, porque eu acho isso um... Irmão, estou com... Absurdo! Cala a boca, porra, tá no cu. Então, irmão, o último homem que atendeu esse homem cá, falou que se ele voltasse a caçar cidadania, estaria morto, irmão. Pode passar o valor, né? Eu falei pra ele aí que se eu pagaria se desse certo o negócio. Quanto que é? É 40 mil, né, mano? Me dá um toque a cá. Não tem que pagar 40, não. Ok, vou ir te enviar o dinheiro. Ok, mano, muito obrigado.
Só tira logo o capacete e isso, máscara. Galera, mano, eu tenho que contratar me superior a Kaid, eu passo o dinheiro pra você, tranquilo? Quero, mano, tranquilo, tranquilo. Depois, mais tarde, eu venho a cá, porque... a hora, me patente não pode levar dinheiro também. Sem problema. Então devolve o dinheiro. Não, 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 deixa cá, cara, mano. Tá doido, mano. Por que, licença, já? Irmão, eu vou tirar a foto de logo. Vambora. Tirar a foto, é? Não, irmão, esse homem cá não sai da frente. Sai da frente aí, porra. Com o óculos, tá tirando foto? É GoPro, o óculos GoPro. Que tira foto. Tá tranquilo, tá tranquilo. Tá tranquilo, irmão. Cadê as coisas? Irmão, eu preciso... Ah, sim. Você tem nenhum mochila, irmão? Calote? Tem sim. Meu nome? Tonhão, sim. Passaporte 24. E só RG, irmão. Que isso, pô? Só querer abrir uma conta no meu nome. 61QGG771. Tranquilo, graças a Deus. Está feita com a cidadania até uma semana, tranquilo. Tranquilo. Abraço aí, mano. Pra tomar no cego, mano. Agora eu vou ter que dar o pendrive pro cara de graça lá, velho. Pra cobrar essa... Pra cobrir esse negócio, né? Tá doido, pô? Vou pra lá com isso aqui, não. Quê? Como é que eu vou pra lá com isso aqui? Você é doido? A base tem ninguém não, pô. Tem ninguém não? Você não sabe. Ô, confia. Vamos lá. Vamos lá no posto lá da entrada, então, que é melhor. Base militar. Parece que é doido, pô. Vamos voltar, hein, mano. Eu falei que eu não ia pagar, fi. Mas eu vou dar um pendrive lá, o cara já fica de boa. Já fica kit um pouquinho, pelo menos, né, velho. O pendrive já dá pra sustentar. Se aliar, rapaz. Não vou ficar parado aqui, não. Vou direto lá pra favela, mano. Você é doido? Vou ficar parado. Tá doido, né? Louco, vambora. Ah, vambora. Vou direto pra favela lá. Vou guardar esse negócio. Tá doido, porra. É, isso aqui vai dobrar esse valor, hein, mano. Desses 40 eu vou cobrar... 70 pelo menos, velho. 70 mil nesses 40 aqui, velho. Não tem como não. De boa, chegando aqui. Já estamos chegando aqui já, mano. Vou guardar essa parada, velho. Os moleques já tá aqui já. De boa. Vamos botar aqui meu negocinho. Deu tudo certinho. Colocar 40. Mano do céu, a parada ela agora tá 80, velho. Nossa, vai subir muito o valor. Vai ser 80 mil, vou vender. Agora esses 40 aqui. Porque tem o valor lá do negócio, tem valor de tudo agora, velho. Ah, deixa eu tirar essa roupa aqui, que um cara me viu já com essa roupa, mano. E eu vou guardar minha mochila. De boa. Já botei a roupa do Corinthians aqui, não tem nada comigo, né? Tá tranquilo, tá suavidade. Vamos pra rua. Já troquei a roupa, os caras estão conversando ali. Tem uns caras ali embaixo ali, hein? E polícia, quer ver que é polícia? Ah, os caras estão querendo comprar casa lá. Ah, faz um negócio aqui, eu quero comprar um capacete novo, mano. Será que eu consigo comprar? Deixa eu ver se eu consigo comprar um capacetezinho novo. E a última vez que eu parei assim, deu ruim pra mim, mano. Ué, aqui não vende capacete, não? Capacete, mano? Você vende capacete? Exatamente. Vende sim, mano. Fica na seção dos chapéus aí. Pode crer, valeu. Ah, esse aqui é o capacete novo. Olha. Nossa, que top, mano. Vai ficar com um crânio gigante, não, velho? Parece que eu virei um astronauta com essa porra. Que parece tela de astronauta, mano. O tamanho dessa porra. Capacete? Né, velho? Acho que eu vou dar um pretão assim mesmo. Ó, se cair, já salvo já, mano. Isso. Exatamente. Valeu, velho. Vou usar com esse capacete aqui mesmo. Lá vem a policinha ali, ó. Você quer querer me parar de novo. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Hoje não teve muita ação, né? Mas amanhã a gente mete o louco aí. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu todo mundo que é membro do canal aí. É nóis, valeu, falou. E fui, velho.